Gente, estamos recebendo com muita alegria João de Deus Martinez, o menino da usina Tamoio de Araraquara. De Araraquara, diretamente para a linha de produção da Volkswagen em São Bernardo. João de Deus é uma pessoa que joga em todas as posições. Ele toca o berrante. Isso é berrante. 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 Ele toca violão e ele participa do último programa Memória na TV Diário do Grande ABC de 2017, logo mais 2018. Mas ele não esquece as raízes lá no interior. Ele nos mandou uma foto que nós estamos mostrando agora, ele cortando cana, dizendo: "Fiquei com saudades e fui até Tamoio relembrar quando eu, mocinho, cortava cana. Eita saudades, matadeira sou." João de Deus, você é um saudosista. Olha, saudosista, mas com muito amor no coração, porque esse é o fermento da minha vida que faz com que a gente, relembrando o passado, vive o presente para ter assim uma substância boa, para você fazer uma terapia da alma, sempre relembrando as coisas boas. Eu tenho saudade desse tempo onde eu nasci, onde eu vivi, onde as 3.000 famílias se fraternizavam na igreja, nas procissões, nas festas de final de ano. E o calor da família na nossa casa, onde o patrão tinha as colônias com as nossas casas, com água, luz, lenha, tudo de graça. E tinha uma cardineta no armazém, onde nós comprava na base de um salário mínimo. E sempre dava para a gente viver com bastante conforto e bastante, assim, coisas boas, porque a gente criava porco, criava galinha. Aliás, ninguém sabia quem eram os frangos, porque era tudo solto nos terreiros, no meio do mato. A pessoa chegava, pegava um frango lá, ninguém reclamava, porque todo mundo tinha as suas galinhas, seus porcos. Era uma coisa gostosa demais, viu? E quando chega essa época de final do ano, Natal, primeiro de ano, o João de Deus distribui aos amigos, e nós ficamos muito felizes de ser um dos amigos do João de Deus, um envelope com várias coisas internamente. Agora, só o envelope já é uma coisa linda, diferente. Ele, no próprio envelope, ele já coloca: "Carteiro, desejamos Feliz Natal e bom ano para você e sua família, Leila e João de Deus." E assim por diante, vai passando mensagens. Nessa última, ele falou sobre o Duda estava doente, João Duda Costa, o nosso amigo do Gipem, estava na UTI, depois ele veio a falecer, mas o Duda participou do último Congresso de História em Rio Grande da Serra, porque o João de Deus o levou. João de Deus, essa ideia de, olha só, um envelope com imagens santas, tem o peão, tem a bolinha de árvore de Natal, tem essa... como é que você pensou essas coisas? É o seguinte, é uma coisa que não é por mim, é por Deus mesmo. Porque quando a gente fazia o presépio, eu era criança, nós íamos buscar barro na biquinha lá no riozinho para fazer os bichinhos, tudo assim, para representar o nascimento de Cristo, né? E eu já tinha mania, quando entrei na escola, por obra e graça de Deus e meus pais que eram espanhóis, eu já sabia ler. Então eu escrevia carta para muita gente, tenho muitas dessas cartas guardadas, você entende? Então, no Natal, eu comecei a mandar mensagens para um, para outro. E eu cheguei, há pouco tempo atrás, há uns 5 anos atrás, enquanto a Inesita era viva e nós assistíamos o programa Estrela da Manhã, que ela comandava, depois o saudoso Mui Bucuri, eu chegava a mandar 270 cartas, que eu já começava a escrever em janeiro, só os envelopes, porque o tema eu ia pensando na vida lá da fazenda e mandava essas recordações, que as pessoas se emocionavam e dizia que em alguns momentos, em algum lugar da vida deles, tinham passado por isso. Então, a gente sempre teve esse prazer de mandar a carta. Nem que eu não receba a resposta de lá, Ademir, mas só o fato de a pessoa telefonar e dizer que está emocionada, para mim, é o meu prêmio absoluto. É carta que vai para Espírito Santo, Blumenau, Santa Catarina. Os amigos foram granjeando e que saíram da fazenda. Da usina Tamoio. Da usina Tamoio. E também que a gente foi conquistando através do programa do Viola Minha Viola,
que nós somos da Orquestra de Violeiro de Mauá há 27 anos também. Então, a gente ganhou essa simpatia desse público. Então, eu faço essas cartas com muita maior alegria, não me incomodo. Esse ano deu 2,7 kg de carta que eu mandei no correio. A moça que me atende lá na Vila Gira, ela fala, João de Deus, você não precisa pôr carta dentro, porque no envelope já está escrito mais do que lá dentro. É, e esse ano, para nós da memória, o João de Deus enviou um livreto falando do Strimelick, né? Strimelick, o grande palhaço da cidade. Grande palhaço. E meu vizinho, ele morava na Vila Atlântica, hoje mora o filho dele, Luiz, né? Eu moro quase que vizinho dele, a qual tive a honra de conhecê-lo e sempre conversava com ele. Então, uma curiosidade, aí eu falei assim, Strimelick, quando ele era vivo, como é que você faz que o burrinho, você distribui vários chapéus no chão e ele vai lá, ele descobre justamente aquele chapéu andando assim, entre outros. Ele falou, João de Deus, sabe qual é o segredo? Eu ponho um pedaço de rapadura embaixo do chapéu, ele cheira e levanta ele. E no ano passado, o João de Deus enviou para a gente uma planta da cidade de Santo André, de 1953, desenhada pelo nosso saudoso historiador e médico Otaviano Gaiarsa. Um presente que o João de Deus recebeu de Evangelista Bazzani, o Gili. Que saudades do Gili. Essa é uma saudade que sempre vai ficar no nosso coração. Porque, Ademir, o adeus é a palavra mais difícil, porque significa saudade. Mas ninguém morre enquanto vive no nosso coração. Assim como as estrelas mudam de lugar, mas continuam a brilhar. E o Gili brilha sempre no meu coração. Tá certo. E eu tenho essa saudade muito boa do Gili. O Gili, o Gaiarsa, o Filadelfo, o Duda, são os personagens aqui de Santo André. Mas o João de Deus, ele tem um elenco de amizades que extrapola a cidade de Santo André, o grande ABC. Por exemplo, quem conhece João Pacífico? É tão interessante, viu, Ademir? Dentre os maiores prêmios da minha vida, que eu considero não um prêmio financeiro, prêmio material, mas é o prêmio espiritual, está aqui o João Pacífico, e junto comigo, que nós fizemos o Festival da Música Sertaneja lá em Mauá. Aí o saudoso João Aleito, que era o maestro na época, falou com a prefeitura, e a prefeitura nos cedeu uma perua para ir buscar ele lá em Guararema, onde ele morava. E aí nós fomos lá, e nesse trajeto, visitando ele lá e trazendo ele, eu conversava muito com ele. Olha, era de uma fineza tão grande assim que até comovia. E a perua tinha que parar de cada tempo, porque ele entrava no barzinho para tomar umas pinguinhas. Porque lá em Cordeirópolis, ele tinha um barril de 20 litros. Um barril que o prefeito de Cordeirópolis deu para ele. E esse barril estava lá em Guararema. Eu ouvi, ele falou, João de Deus, quando baixa o nível da pinga, eu telefono para o prefeito de Cordeirópolis, ele manda encher novamente. E ele tomava, não fazia mal. Aí tomamos uma sopinha no restaurante, aí fomos lá para o festival, depois ele jantou. E essas histórias muito boas que ele contava para a gente, deixou assim como um acervo na minha vida. Inclusive, ele foi o primeiro, a primeira pessoa, o primeiro compositor a fazer a famosa toada falada, que foi em 1944. O que é toada falada? É a poesia antes da música, que ele fez o Chico Mulato e depois acabou com a Tereza. Depois fez Pingo d'Água, fez obras memoráveis que até hoje, daqui muitos e muitos anos, as pessoas vão cantar. Gente, em 2010, já não tínhamos o Evangelista Bazzani. E eu fui visitar, em 2009, eu fui visitar o museu, o Eco Museu do João de Deus, lá no bairro Vila Valparaíso. Valparaíso. Quer dizer, Santo André tem o museu da cidade, mas também tem o museu da Leila e do João de Deus. É, exatamente. E me chamou a atenção um calendário de 1958, com os santos do dia. Dia 1º, dia 2, o São Macário, dia 3, Santa de Janeiro, foi Santa Genoveva e assim por diante. E eu pedi para o João de Deus que me emprestasse
E nós publicamos ao longo de 2010. Agora, 2018, são 60 anos. Poxa. Vamos publicar, se não todos os dias, mas o cromo colorido. Exatamente. Que o João de Deus... Em homenagem ao Gílio também. Em homenagem ao Gílio, em homenagem... Se a coluna memória impressa no jornal um troféu santo do dia, o pessoal reclama. Então, eles são muito religiosos, então eles gostam de curtir isso. Então, é uma das novidades para o ano que vem da coluna memória. E no encerramento dos nossos programas, a gente sempre pede uma mensagem, né? Uma mensagem do entrevistado. Dessa vez com o João de Deus, a gente vai pedir uma mensagem em forma de música. Ah, de música? Virada do ano. Ah, 2017 está terminando. 2018 está batendo as portas. É o último programa do ano, João de Deus. Olha, você só preparou alguma coisa pra gente? Olha, eu trouxe um violão aí e eu gostaria de fazer uma homenagem ao saudoso João Pacífico também, que gravou o Chico Mulato, que foi a primeira toada falada. E aí tem uma curiosidade, quando ele foi falar com o Mr. Havilland, da RCA Victor, não podia fazer isso daí, porque o Bolachão de 78, aliás, o discão lá, não comportava a parte falada, porque não cabia tudo. Então ele pediu para o departamento técnico diminuir o sulco entre eles, para poder caber. Então ficou certinho e ele declamou esse poema cantando. Na volta daquela estrada, bem em frente à encruzilhada, todo ano a gente via. Lá no meio do terreiro, a imagem do padroeiro, São João da freguesia. De um lado tinha fogueira e em redor a noite inteira tinha caboclo bom violeiro. E uma tarde Terezinha sambava nesse terreiro. Era noite de São João, tava tudo no sertão, tava Romão cantador. Quando foi de madrugada, saiu com Tereza pra estrada, talvez confessar seu amor. Chico Mulato era o festeiro, caboclo bom violeiro, sentiu frio seu coração. Tirou da cinta o punhal, com os dois foi encontrar, era rival seu irmão. Hoje na volta daquela estrada, bem em frente à encruzilhada, ficou tão triste o sertão. Por morte de Terezinha, essa tarde caboclinha, nunca mais teve São João. Topera na beira da estrada, que vive assim descoberta, por dentro não tem mais nada, por isso ficou deserta. Morava Chico Mulato, o maior dos cantadores. Mas quando Chico foi embora, na vila ninguém mais sambou. Morava Chico Mulato, o maior dos cantadores. A causa dessa tristeza, sabida em todo lugar, foi a cabocla Teresa, com outro ela foi morar. E o Chico acabrunhado largou então de cantar. E veio triste e calado, querendo em tefe matar. E o Chico acabrunhado largou então de cantar. Emagrecendo, coitado, foi indo até se acabar, chorando triste saudade de quem não mais vai voltar. E o povo todo chorava a morte do cantor.
dá dó. Não tem batuque nem samba, na vila ninguém mais sabor. E o povo todo chorava a morte do cantador.